A paz do Senhor Jesus, seja muito bem-vindo ao seu programa Abrindo a Bíblia. Que maravilha poder estar aqui novamente, que maravilha ter o privilégio de poder abrir a palavra do Senhor e saber que ali nós encontraremos força, refrigério, consolo, fortalecimento, renovo, tudo isso nós encontramos na palavra de Deus. Por isso que o meu coração assim se alegra quando a gente pode estar aqui compartilhando a palavra de Deus com você. E eu quero já te incentivar a criar expectativa mesmo, porque o Senhor vai falar contigo poderosamente, vai falar ao teu coração, vai te fortalecer, vai responder a tua oração neste dia. Eu sou a pastora Daniele Gama, estou aqui substituindo a nossa querida pastora Raquel Santos, ela que é a líder desse ministério tão abençoado, o Ministério Abrindo a Bíblia, e também a apresentadora titular deste programa, que vai ao ar no oferecimento da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, a nossa igreja querida, a nossa vermelhinha, que está aí caminhando para um momento tão especial da sua existência, que é o seu primeiro centenário. E nós, como assembleianos, estamos aí com o nosso coração cheio de alegria, batendo mais forte, né, numa grande expectativa para celebrarmos ao Senhor em gratidão pelo nosso primeiro centenário da IADAM, Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas. E aqui eu aproveito para mandar um beijo carinhoso a todos os nossos pastores, os nossos presidentes, pastor Jonatas Câmara, pastora Ana Lúcia e todos os pastores de área, todos os dirigentes de congregação, todos os líderes, né, e a você que está nos acompanhando. Que Deus abençoe a nossa igreja, que Deus abençoe a sua vida, em nome de Jesus. O Abrindo a Bíblia, ele também vai ao ar no oferecimento da Faculdade Boas Novas, a faculdade mais top do Brasil. Gente, você precisa conhecer. Você precisa conhecer. Tá aí o contato no seu vídeo, tá bom? Tem um telefone, tem um site. Entra! Para de ficar com medo e para de ficar dando desculpas que você não consegue mais aprender ou que você não tem tempo. A gente arranja tempo para tudo aquilo que é importante na vida da gente, tá ok? Ah, e o Brasil está em crise. Quer sair da crise? Tem que se qualificar, tem que buscar conhecimento, tem que se preparar ainda mais e colocar a fé em ação. A fé sem obras é morta, né? Então te convido, entre em contato, busca informações, vem aqui conhecer a faculdade. Eu digo aqui porque é bem do ladinho da Boas Novas, tá bom? E quem sabe até você não vai ser meu colega de classe, não é? Essa instituição é um presente de Deus para as nossas vidas, portanto, não perca tempo. Esse ano ainda, invista em você, invista no seu ministério, invista no seu conhecimento e na sua qualificação. E falando de educação, e agora para os pequenos, eu quero também recomendar a você o IEBN, que também é um apoiador deste programa, o Instituto de Educação Boas Novas, o lugar ideal para você colocar o seu filho, ok? Então, assim, nesse segundo semestre, com certeza as portas estão abertas para você fazer uma visita, conhecer a escola, conhecer o time de professores maravilhosos que o IEBN tem. Está aí o contato, liga, você vai conhecer um lugar super aconchegante, um lugar maravilhoso, e você já pode garantir a vaga do seu filho, a vaga aí do seu pequeno. Com certeza você vai ver o reforço que é colocar o filho ali. Não só pela qualidade do ensino secular, mas também pelo grande diferencial que é o trabalho que eles fazem na questão do caráter da criança, na questão de implementar e implantar princípios, princípios cristãos, princípios da família, princípios de honestidade, princípios tão importantes na vida dos nossos filhos, e eles nos ajudam a isso. Gente, isso é maravilhoso, ok? Então garanta a vaga do seu filho. Eu quero mandar também um beijo muito carinhoso à pastora Nelly, que é ela que é a proprietária da Nelly Modas, essa loja abençoada, com looks maravilhosos, né? Ela que veste a pastora Raquel, ela que veste o programa Abrindo a Bíblia, e você pode também usar essa roupa, por que não? Entre em contato, faça uma visita, você que é de Manaus. Você que não é, quer conhecer um pouco mais, vai lá na fanpage, Facebook Nelly Modas, você vai estar por dentro de todos os lançamentos, de todas as novidades dessa loja tão abençoada. E falando também de apoiadores, um beijo carinhoso à Adriana Oliveira, ela que é uma super profissional que cuida dos nossos cabelos, né? Ela que é a proprietária do Centro de Beleza Adriana Oliveira, tá aí o telefone dela. Liga, marca uma horinha, eu tenho certeza que você vai gostar, ok? Além de uma grande profissional, uma grande mulher de Deus também, e isso faz toda a diferença, né? Então, gente,
A gente vai para o intervalo agora rapidinho. O tema de hoje é Conselhos de Provérbios 5. Provérbios, quando a gente fala de provérbios, a gente já sabe que é algo maravilhoso, né? Que fala de sabedoria, que fala de aconselhamento, que fala de coisa boa para a gente. E hoje nós vamos nos ater a Provérbios 5, que tem muitas lições importantes para as nossas vidas. Então vamos para o intervalo, aproveita agora para avisar aí os teus grupos de WhatsApp, tuas redes sociais, o programa está no ar, nós estamos ao vivo e nós vamos estudar a palavra de Deus e isso vai ser maravilhoso, ok? Intervalo, a gente volta já. Glória a Deus, que maravilha estar de volta com você, que maravilha, né? Esse programa é uma bênção, tanto para quem está do outro lado, quanto para quem está desse lado. De qualquer forma, a gente recebe, e recebe muito quando a gente para um pouquinho, né, os nossos afazeres, para nos expormos à palavra do Senhor. Gente, isso é maravilhoso, o quanto a gente aprende, o quanto a gente cresce, o quanto a gente é fortalecido, o quanto a gente é direcionado pelo Senhor. Então, você que está passando aí, está zapeando, deu uma paradinha, se você puder sentar um pouco, pegar a sua Bíblia, pegar um papel e caneta e realmente tirar esse momento para te fortalecer, para te alimentar, para permitir que o Espírito Santo fale ao seu coração, ok? Eu estou muito feliz de estar aqui, parece que é a primeira vez, né? Por causa de uma presença tão gloriosa que a gente sente aqui, de uma alegria tão, tão intensa de estarmos com a palavra de Deus aberta, sabendo que Ele vai agir, sim, que Ele vai falar conosco, sim. E eu já estou aqui com o meu coração aberto para ouvir, com os meus ouvidos atentos para ouvir a palavra de Deus. Eu te convido a fazer isso também, amém? Se você puder, tira esse tempinho agora para você e para o Espírito Santo falar contigo. Tá ok? O tema de hoje é Conselhos de Provérbios 5. Toda a palavra de Deus é maravilhosa, não é, gente? E Provérbios é um livro muito especial mesmo, porque é um livro de aconselhamento, é um livro de sabedoria e são aconselhamentos profundos para quem quer ser feliz, para quem quer prosperar, para quem quer ter êxito na vida, não é? Então, assim, dou essa dica para você, se você puder, todo dia lê um capítulo de Provérbios, são 31, dá para o mês inteiro, né? Às vezes tem gente que vai começar a ler a Bíblia e não sabe por onde, né? Aí às vezes começa por Gênesis, acha um pouco difícil, não sei. Eu dou uma dica para você, principalmente você que é novo convertido, é novo na fé, ainda não tem muito conhecimento da palavra, leia o livro de Provérbios. Agora leia esmiuçando isso, aprendendo isso, se possível até com um dicionário do lado, para que você possa entender profundamente o que o Senhor quer falar com você. E hoje a gente vai fazer isso com o capítulo 5 do livro de Provérbios, ok? Vamos ler aqui? O primeiro versículo diz assim: Filho meu, atende à minha sabedoria, a minha inteligência inclina os teus ouvidos, para que conserves a discrição e os teus lábios guardem o conhecimento. Né? A gente vai falar dos conselhos de Provérbios e o primeiro conselho que eu quero destacar está aqui nesses dois primeiros versículos. O Senhor está dizendo para mim e para você: meu filho, minha filha, atende à sabedoria. O que é atender à sabedoria? Dar atenção. Ouvir com o objetivo de obedecer, de tomar esse aconselhamento e seguir esse conselho, né? Atender alguém, né? Ao clamor da sabedoria, né? O livro de Provérbios são infinitos aqui os versículos que falam a respeito disso. E o Senhor está dizendo para mim e para você: olha para cá, presta atenção, atende à sabedoria. Porque, gente, é o seguinte, se a gente não atender a sabedoria, a gente vai atender a tolice. E nós vamos ter os resultados
de um ou de outro. Ok? Então, nós temos que dar uma parada e ver a quem que a gente está atendendo, a quem que a gente está dando ouvidos. A sabedoria ou a loucura? A falta de juízo? Ou um ou outro. Se a gente não atender a sabedoria, a gente vai estar atendendo a outra coisa. Então é importante que você pare e reflita. E aqui, olha, mais uma vez, quando eu leio a palavra de Deus, eu leio a palavra de Deus olhando para mim, para minha situação, eu recebendo a palavra de Deus. E eu quero te aconselhar a fazer isso também. Sabe, toda vez que você se expor à palavra de Deus, olhe para dentro de você. Se isso se adequa, o que que você pode melhorar com essa palavra? Porque tem gente que lê a palavra de Deus e a gente já fica, olha, rapaz, se a fulana tivesse, essa palavra é para fulano, essa palavra é para o fulano. Pode até ser que seja, mas esqueça os outros agora, esqueça o seu marido, sua esposa, seus filhos. Pense em você agora. Essa palavra é para você, essa palavra é para mim. E o Senhor está nos dizendo hoje, hoje, agora, nesse momento, filho meu, minha filha, atende à sabedoria. Presta atenção para a sabedoria. Não só para você saber o que é a sabedoria, mas para você aprender a sabedoria e para você viver a sabedoria. E ele ainda diz mais aqui, olha, inclina os ouvidos à inteligência. Isso é algo tão importante, inclinar os ouvidos, dar ouvidos. Tem muita gente escutando, né? Muita gente dentro das igrejas, muita gente consumindo material da internet, do YouTube, das redes sociais como um todo, materiais de boa qualidade, materiais aí que estão realmente ensinando a palavra de Deus, mas ouvir é uma coisa e dar ouvidos é outra coisa. Muitas pessoas estão ouvindo, mas entra por um lado e sai pelo outro, ou às vezes fica por aqui mesmo e daqui volta, não entra. E a palavra de Deus, né, está falando aqui, inclina os ouvidos à inteligência. Isso daqui nos remete a uma decisão de ouvir com o objetivo de deixar isso entrar na nossa mente, deixar isso descer para o nosso coração e, mais do que isso, descendo para o nosso coração, deixar isso se expor através das nossas atitudes. Porque quando eu ouço a sabedoria, quando eu entendo, quando eu guardo, quando eu deixo entrar no meu coração, que eu compreendo aquilo, só vai ter sentido se eu praticar a palavra de Deus, se eu praticar a sabedoria, se eu atentar realmente com o objetivo de cumprir o que a palavra de Deus está nos dizendo. Como é que está a tua vida? Talvez você esteja há tanto tempo dentro de uma igreja, há tanto tempo lendo a palavra, mas como é que estão as tuas atitudes? O Senhor nos criou e deixou esse livro maravilhoso aqui para nos ensinar a trilhar um caminho de vitória, gente. Um caminho de sucesso, um caminho de êxito. Com certeza, eu não tenho dúvidas de falar isso. As áreas da nossa vida que não estão boas, é porque elas não estão em conformidade com a vontade de Deus que está aqui na palavra. Eu tenho certeza absoluta disso, né? E aí a gente para pensar. É para a gente ser feliz no casamento. Deus criou o casamento para ser bênção. Para um homem e uma mulher se amarem, se entenderem, compartilharem a vida, ajudar um ao outro, né? O homem com seu papel específico, a mulher também com seu papel específico. E por que que tanta gente está sofrendo? Por que que tanta gente está querendo se deixar, está querendo sair do barco, abandonar a família? É porque não estão fazendo aquilo que o autor, que o criador da família deixou escrito aqui para a gente fazer, né? E mais uma vez eu digo para você, hoje o Espírito Santo está dizendo, meu filho, atende à sabedoria, inclina os teus ouvidos à inteligência, porque o Senhor quer prosperar a tua vida. O Senhor quer te tirar desse emaranhado aí de sofrimento, de bagunça, de confusão, de tristeza, de falta de harmonia. O Senhor quer transformar essa situação. Mas Ele não vai conseguir se você não fizer a sua parte.
Mas, pastora, Deus não é todo poderoso? É todo poderoso. E se Ele quisesse, Ele poderia. Mas o Senhor deixou um presente para mim e para você chamado livre-arbítrio. Nada do que nós fazemos para Deus é obrigatório. Nós não somos obrigados a nada. Você não é obrigado a nada. Mas Ele deixa aqui na sua palavra, explicitamente, ensina como você tem que agir em todas as áreas da tua vida. Quer prosperar na tua família, no teu casamento? Está aqui, ó, a resposta. Inclina o teu ouvido à inteligência, atende à sabedoria, atende o conselho do Senhor, atende o conselho da palavra de Deus. Se você fizer assim, eu tenho certeza que a tua vida vai mudar. Quer ter um corpo saudável, quer ter saúde, disposição? Atende à sabedoria, porque aqui fala também como a gente tem que proceder, como a gente tem que cuidar do nosso corpo, da nossa saúde. Quer estar forte espiritualmente, cheio do Espírito Santo? Está aqui, ó, a resposta. Quer se dar bem no teu trabalho, na tua vida financeira? Está aqui a resposta, os princípios. Filho, atende à sabedoria. Inclina os teus ouvidos à inteligência, diz o Senhor para você. Diz o Senhor para mim. Quer ter sucesso? Quer ter alegria de verdade? Tem gente que fala de sucesso, só pensa em dinheiro, né? Mas tem tanta gente que tem tanto dinheiro, mas não tem alegria. Não tem sucesso na vida. São pessoas amarguradas, pessoas tristes. Às vezes pessoas até que têm assim, uma postura, uma aparência, mas lá no fundo não são pessoas felizes de verdade. E o Senhor, Ele veio para realmente abençoar as nossas vidas, em todos os sentidos. Queria que você pensasse nisso. Olha só o que a palavra fala aqui no versículo 2. Para que conserves a discrição e os teus lábios guardem o conhecimento. Isso aqui também traz um conselho prático para a nossa vida, muito poderoso. A questão, seja discreto. O Senhor está falando aqui, olha, nós temos que guardar a discrição e sermos discretos na nossa vida. Como é que você é? Você tem seguido isso? O que é ser discreto? É não expor as pessoas. É não colocar situações que devem ser espalhadas, né? É ficar na sua muitas vezes. É não fazer muito alarde. Ser uma pessoa discreta, né? Tem pessoas que, principalmente quando alguém erra, faz aquela coisa. Fulano fez isso, fulano falou aquilo. Então, seja discreto. Seja discreto. Isso é um conselho da palavra de Deus. E o outro, teus lábios guardem o conhecimento. Né? E eu estava pensando nesse verbo guardar. Guardar, o que é guardar? É pegar uma coisa e reter. Né? Guardar é manter aquilo que você pegou, é guardar. Só que para guardar, a primeira coisa, eu não posso guardar o que eu não tenho. Se eu tenho essa caneta, né, eu posso guardar essa caneta, mas se eu não tenho, como é que eu vou guardar? Primeira coisa para eu guardar o conhecimento da palavra, eu preciso ter. Para eu ter, eu preciso buscar. É ou não é? Eu estou falando aqui de Bíblia. Como é que eu vou guardar a palavra de Deus se eu não tiver? Como é que eu vou ter se eu não buscar? E como é que eu vou buscar se eu não tomar uma decisão? Pastora, eu não leio a Bíblia porque eu não tenho tempo. Pastora, eu não leio a Bíblia porque eu não entendo. Qual é a sua desculpa? Quais são as outras desculpas que as pessoas falam para não tomar a decisão de buscar? Aquilo que nós não sabemos, nós podemos aprender. Então, para a gente chegar nesse ponto de guardar, primeiro nós temos que tomar uma decisão. Né? Que decisão é essa? De ir buscar, de pegar a Bíblia e ler. Quantas pessoas, se a gente fosse fazer uma pesquisa, entrar na casa das pessoas ou perguntar das pessoas, quantas Bíblias você tem? A maioria das pessoas, principalmente dos cristãos, não tem só uma Bíblia, tem várias, vários tamanhos, várias linguagens, né, vários estudos, enfim. E o que você está fazendo com todo esse material? Está consumindo isso? Decida, busque,
tenha a palavra de Deus e guarde a palavra de Deus. Mantenha isso, né? E é interessante que ele fala assim: teus lábios guardem o conhecimento. Eu fiquei pensando, por que teus lábios? Por que o Senhor me mandou guardar no coração? Por que que o Senhor fala aqui na palavra questão de lábios? É porque nós precisamos confessar a palavra. O pessoal lê jornal e replica aquilo, né? Aí o jornal fala de crise, as pessoas passam o dia inteiro falando de crise, de morte, de desgraça, de um monte de coisa. Nós temos que reter a palavra e confessar a palavra. E eu quero dizer uma coisa para você. A palavra fala do reino de Deus e no reino de Deus não tem crise, não tem escassez. Pastora, mas a gente está aqui nessa terra e aqui tem. Pois é, mas você decide de que forma você quer viver. Se você quer viver de acordo com o que acontece aqui, ou se você quer viver de acordo com o sobrenatural de um Deus que pode todas as coisas. Porque assim como tem muita gente na crise, assim como tem muita gente sofrendo, tem gente que está feliz da vida, está sendo abençoada, está crescendo, está prosperando e está abençoando outras pessoas. Que vida você quer levar? Tem gente que está cumprindo, acreditando nessa palavra, acreditando no Senhor, confiando nele, obedecendo a palavra dele e está prosperando. Por que que você não pode ser assim também? Por que que eu não posso ser assim também? Nós podemos. Nós podemos. A Bíblia não é um conto de fadas. A Bíblia é a palavra de Deus e ela é real para aqueles que acreditam e obedecem aquilo que está escrito aqui. Vamos dar continuidade. Versículo 3. Porque os lábios da mulher adúltera destilam favos de mel, e as suas palavras são mais suaves do que o azeite, mas o fim dela é amargoso como um absinto agudo, como a espada de dois gumes. Aqui, na verdade, está dando um exemplo de uma pessoa que não faz o que o capítulo 5 está ensinando nos dois primeiros versículos, né? Atende à sabedoria, inclina os ouvidos à inteligência, seja discreto, guarda a palavra de Deus no teu coração, vive essa palavra, né? E a Bíblia está falando aqui de uma pessoa, né, da mulher adúltera, que aparentemente tem palavras boas, né, como favos de mel e tal, mas o fim é amargoso. O resultado dessa vida aparentemente interessante, aparentemente prazerosa, é um resultado de morte, é um resultado... Né? A gente não vai entrar aqui na questão da prostituição, mas a gente vai falar num contexto geral. Pode não ser a prostituição, pode ser a mentira, pode ser qualquer outro tipo de pecado. Quando nós não estamos alinhados ao que o Senhor fala, a gente pode até aparentemente estar por cima, não é? Por exemplo, aqui falou de prostituição, a gente pode falar de corrupção também. Pessoas que ganham dinheiro desonestamente, pessoas que ganham dinheiro com situações ilícitas, né? Aparentemente parece que está tirando vantagem daquilo. Mas a Bíblia está dizendo aqui que o fim disso é amargo, o fim disso é morte, o fim disso é trágico. O fim disso não é bom. Quer ter uma vida boa? Quer ter um final de vitória? Obedeça a palavra. Inclina os ouvidos à palavra de Deus. Amém? Vamos em frente aqui. Terceiro conselho: afasta o teu caminho da mulher adúltera, né? Vamos continuar lendo aqui. Mas o fim dela é amargoso, versículo 4, como absinto, agudo como a espada de dois gumes. Versículo 5, seus pés descem à morte, os seus passos conduzem ao inferno. Ela não pondera a vereda da vida, anda errante nos seus caminhos e não o sabe. Mais uma vez, eu quero ampliar isso daqui, né? Afasta o teu caminho da mulher adúltera, afasta o teu caminho da corrupção, afasta o teu caminho da mentira, afasta o teu caminho do pecado. Você sabe onde é que você vai encontrar isso. Então, se você sabe aonde tem, passa longe disso. Se você sabe que as tuas amizades estão te influenciando para isso, né? Eu quero falar um pouco de influência. Larga essa amizade. Larga essa amizade. Se você sabe que lugares que você tem frequentado estão te levando, né, para o pecado, estão te levando para sair desse caminho da sabedoria e da inteligência, desvia o teu caminho,
desvia o teu caminho, frequenta outros lugares. Ok? A gente vai para o intervalo agora. No próximo bloco eu vou voltar falando um pouco mais a respeito de influência, ok? Isso é uma palavra assim poderosa para as nossas vidas e eu tenho certeza que isso vai fortalecer e vai dar direcionamento para você que quer ter uma vida de êxito, quer ter uma vida de sucesso. A palavra de Deus nos ensina como ter isso, ok? Vou para o intervalo bem rapidinho, volto já já. Bem, estamos de volta com o programa Abrindo a Bíblia. Eu quero agradecer você que tem curtido a fanpage do programa, o programa Abrindo a Bíblia no Facebook, você que tem compartilhado as postagens, tem deixado ali seu pedido de oração. A foto do programa de hoje já está ali, você pode deixar o seu pedido de oração, que no próximo bloco nós estaremos orando. E eu quero também te convidar para conhecer a minha página no Facebook, Daniele Gama, tá ok? Entra ali, curte a página, e também dá uma olhada nas postagens, com certeza são coisas para te estimular, para te inspirar e para edificar a sua vida, tá ok? Vamos continuar então aqui no nosso estudo no capítulo 5 de Provérbios e a gente terminou o bloco anterior falando sobre influência. E influência é algo muito interessante, gente, muito interessante mesmo. Inclusive, a própria ciência tem chegado a essa conclusão, né? Tem uma pesquisa relativamente recente que fala que nós somos o resultado das 5 pessoas com quem mais a gente convive. Isso é uma verdade, isso aí está, não vou dizer respaldando, que a Bíblia não precisa ser respaldada, mas está ratificando o que já estava escrito na palavra, né? A Bíblia fala assim, me diz com quem tu andas, eu vou te dizer quem é, né? A Bíblia fala especificamente da questão da influência nas nossas vidas, né? Quem são os teus melhores amigos? Quem são teus conselheiros? Quem são as pessoas que te dão conselho? Muitas vezes os pais estão ali aconselhando seus filhos, mas os filhos, ó, preferem pegar o aconselhamento do coleguinha, né? Que está fazendo tudo errado, que está distante da palavra de Deus, que está distante dos caminhos do Senhor, né? Então, assim, quem tem te aconselhado? Quem são as pessoas que você dá ouvidos? Quem é a pessoa que caminha contigo, mas cedo ou mais tarde, você vai estar falando parecido com essa pessoa, você vai estar se comportando parecido com essa pessoa, não é? Então, assim, qual é o resultado que você quer ter? Você quer ter uma vida abençoada? Você quer ser firme, quer ser cheio do Espírito Santo, quer ser uma pessoa fortalecida? Você anda com pessoas assim? Você anda com pessoas melhores do que você? Eu vou compartilhar com você um conselho que eu dou para os meus filhos. E eu digo para os meus filhos, andem com pessoas melhores do que vocês. Sejam mais inteligentes, mais espirituais, mais educados, melhores em tudo do que vocês, em tudo. Por quê? Porque se as amizades, não só as amizades, as companhias no geral, não é? Se isso nos influencia, então eu vou buscar uma boa influência para mim. Amém? Não, mas eu quero ajudar o fulano. Primeiro esteja forte para você ajudar alguém. Porque se você está capenga, e aí você vai com essa, ah, gosto tanto do fulaninho, gosto tanto da fulaninha, ela é tão legal, ele é tão legal, mas ele está fraco e mais fraco do que você está, é mais fácil ele te puxar para baixo do que você conseguir suspender ele para cima. Então, para pensar nisso. Quem está te influenciando? Né? Se é uma influência boa, você vai ser abençoado. Se é uma influência ruim, você tende a ser amaldiçoado e tende a fracassar. Não tem jeito. Não tem jeito. Isso daí já é comprovado. Então, afasta o teu caminho do mal. Afasta o teu caminho da mulher adúltera. Afasta o teu caminho da prostituta. Né? Eu falei de uma forma ampla, mas eu estou falando aos casados agora.
Você que está aí com problema no seu casamento, já de olho em alguma outra coisa fora, querida, em nome de Jesus, ou querida, em nome de Jesus, em nome de Jesus, abre os olhos. Abre os olhos. A palavra do Senhor está dizendo, afasta o teu caminho. Não, mas é só um contatozinho, só falo pelo WhatsApp. É só uma fotozinha. É só um oi, é só uma amizade colorida. Em nome de Jesus, afaste-se. Afaste-se. Apague, bloqueie, risque o nome. Mude até mesmo de lugar se for preciso. Mas guarde o seu coração. Porque o final desse caminho, a Bíblia diz que é morte, que é prejuízo, que é dor e sofrimento. E no caso de pessoas casadas, de pessoas que têm família, não é uma dor e sofrimento só para você, não. É para o seu cônjuge, para os seus filhos, para a sua família como um todo. Então, enquanto é tempo, querido, em nome de Jesus, a Bíblia diz que o Senhor guardará dessa malignidade o homem bom, o homem temente a Ele. Seja temente ao Senhor e Deus vai te dar livramento. Mas clame a Ele, faça a sua parte. Não espere o livramento do Senhor se você continua alimentando o pecado na sua vida. Não espere. Saia do Facebook, se for possível, ou bloqueie a pessoa, ou saia realmente. Saia das redes sociais, mas guarde o seu coração e guarde, proteja com todas as tuas forças a tua família. Ah, pastor, mas não vivo bem mais com ela, não vivo bem mais com ele. Todo casal tem dificuldade, querido. Mas a dificuldade, o problema, ele foi feito para resolver e não para destruir aquilo que começou, principalmente se começou debaixo da bênção de Deus. Pense nisso e cuidado com as influências, ok? A Bíblia fala, né, aqui vamos ler esse texto, afasta o teu caminho da mulher adúltera e não te aproximes da porta da sua casa, para que não deis a outra em a tua honra, nem os teus anos a cruéis, para que dos teus bens não se fartem os estranhos, ou seja, os estranhos pegaram aquilo que era da tua esposa, aquilo que era dos teus filhos, aquilo que era da tua família, né? Para que isso não aconteça, te afasta. Claramente a palavra de Deus está dizendo. Para que dos teus bens não se fartem os estranhos e o fruto do teu trabalho não entre em casa alheia. O fruto do teu trabalho é para a tua família. O fruto do teu trabalho é para o teu cônjuge, é para os teus filhos. E gemas no fim da tua vida, quando se consumirem a tua carne e o teu corpo, e digas, como aborreci o ensino. Em outras palavras, como fui burro, como fui tolo, como fui tola, como fui burra, de não ter dado atenção à palavra de Deus, ao conselho da palavra de Deus. Olhe para cá e acredite nessa palavra. Veja outras pessoas que fizeram isso e que já disseram isso. Quantas pessoas estão no segundo, no terceiro relacionamento, né? E fora da vontade de Deus, se arrependendo. Muitas vezes não lutaram, né, pela mulher da sua mocidade, como diz a palavra de Deus. E agora também não estão felizes porque acham que por mudar de pessoas vai resolver tudo e não é assim. A gente tem que mudar de atitudes. Porque se muda o cônjuge e não muda a atitude, vai ter problema mais cedo ou mais tarde. No início, gente, é tudo legal, é tudo maravilhoso. Porque tem paciência, tem amor, ainda não esgotou. Mas se não mudar a forma do comportamento, vai chegar um momento que o outro também não vai aguentar. Então, precisamos estar atento a isso. Versículo 13 diz assim, e não escutei a voz dos que me ensinavam, nem aos meus mestres inclinei os ouvidos. Não permita que chegue esse dia de você reconhecer isso quando for tarde demais, daquilo que teu pastor te aconselhou, daquilo que teu líder te aconselhou. Hoje, dê ouvidos ao conselho. Hoje, dê ouvidos à palavra de Deus. Hoje, tome uma decisão de sair desse caminho, de se afastar desse caminho e entrar num caminho de bênção,
de proteção, de segurança, de provisão, de vida plena. E que caminho é esse, pastor? É o caminho do Senhor, é o caminho da obediência à palavra. Esse é o caminho. Amém? Vamos em frente aqui. Quarto conselho, seja fiel. A Bíblia fala aqui, versículo 15, bebe a água da tua própria cisterna e das correntes do teu poço. Derramar-se-iam por fora as tuas fontes e pelas praças os ribeiros de águas. Quem que está jogando água fora assim? Né? Você vai estragar aquilo, você vai deixar derramar e acabar e ser desperdiçado? Não. A Bíblia está dizendo aqui, bebe água da tua própria cisterna. Aqui está falando de relacionamento conjugal, né? Mas eu gosto de pensar também em outras áreas da vida, né? A tua cisterna aqui pode ser o teu pasto. Pessoas às vezes não se firmam numa igreja, não honram o pastor que tem, e aí ficam pulando de galho em galho, de oração em oração, de monte em monte, de reunião na casa de um, na casa de outro. Bebe da tua cisterna. Bebe daquele que tem autorização de Deus para cuidar da tua vida, para cuidar da tua alma. Honra o teu pastor, honra a tua pastora, honra o teu líder. Bebe da tua cisterna, te alimenta dali. Quantas pessoas com a cabeça confusa hoje, porque vai para um lado, aí vem um e diz uma coisa, vai para o outro. É igual uma pessoa, já pensou se teu filho fosse criado por você e por 15 outras famílias? Cada família com a sua forma de ser? Como que seria isso, né? Como que a criança ia se adaptar a isso? Numa casa, isso pode. Na outra casa, isso não pode. E assim sucessivamente. E hoje tem tanta gente assim, pulando de galho em galho, pulando de galho em galho. Querido Deus que está na tua igreja, pode te abençoar, te curar, te prosperar e mudar a tua vida. Você só precisa de uma coisa, não é a liturgia que vai fazer isso. Você precisa crer na palavra de Deus, aprender a palavra de Deus e viver essa palavra. Quer prosperar? Permanece debaixo da cobertura que o Senhor te colocou. Permanece ali, honra a tua liderança, honra ao Senhor. E a gente não tem como honrar o Senhor se a gente desonra a nossa liderança, se a gente desonra os nossos pastores. Pense nisso, honre a sua esposa, honre a sua família, beba a água da sua própria cisterna, seja fiel, seja leal, seja leal. São princípios para a gente prosperar e ser feliz. São princípios que a palavra de Deus nos ensina. Amém? A Bíblia fala aqui, versículo 18, seja bendito o teu manancial, bendito, abençoado o teu manancial, e alegra-te com a mulher da tua mocidade. Essa que está contigo desde o início da tua caminhada, que tem te acompanhado, ou esse que está contigo desde o início, que tem sido teu companheiro, teu parceiro, não seja desleal. Outro conselho aqui, que a gente já está caminhando para o final. Versículo 21 diz assim, porque os caminhos do homem estão perante os olhos do Senhor e Ele considera todas as suas veredas. Isso aqui é interessante, gente. Deus considera a nossa vida como um todo. Não pense que, você está bem na igreja, né? Você tem talvez um cargo, ou você não falta o culto, ou enfim, na igreja você está, nota 10. Mas a Bíblia está dizendo aqui que Deus considera a nossa vida. Deus olha para a nossa vida como um todo. Você está bem na igreja? Parabéns para você. Você está bem? Trata bem a sua família? Você trata bem o seu cônjuge? Você trata bem, você honra seus pais? Você honra sua família? No seu trabalho, as pessoas te consideram uma pessoa justa, honesta? Você faz o seu trabalho direito? Você compra e paga? Você cuida bem do seu corpo? O templo do Espírito Santo que Deus te deu? Como é que estão as outras áreas da tua vida? Como é que estão? Às vezes a gente só pensa de um lado, né? Não, isso aqui, a igreja está tudo bem, mas e as outras áreas que não estão boas? O Senhor está olhando para você como um todo. Ele te olha de forma integral. Sabe por quê? Porque Ele quer te abençoar de forma integral em todas as áreas da tua vida. Sabe, esse versículo ele não sai da minha cabeça quando Jesus diz assim, eu vim para que tenham vida, e vida em abundância, vida plena. E plenitude é totalidade.
Pastora, a senhora está querendo dizer que existe uma vida perfeita? Eu não acredito numa vida perfeita aqui, mas eu acredito nessa vida plena, que eu posso ter sucesso em todas as áreas da minha vida. Sim, aqui na Terra. Aqui na Terra. A perfeição, 100%, eu creio que é lá no céu. Mas aqui, gente, aqui tem muita coisa boa para a gente viver. Tem muita coisa boa que o Senhor deixou para a gente. A gente viver uma vida acima da média e não na média. Viver na média é viver na mediocridade. E o Senhor nos chamou para ter mais, para fazer mais e para ser melhor a cada dia. Amém? E o último aqui, olha, o último conselho que eu quero destacar, versículos 22 e 23, diz assim: quanto ao perverso, as suas iniquidades o prenderão e com as cordas do seu pecado será detido. Gente, olha só que tremendo esse texto. Quanto ao perverso, as suas iniquidades o prenderão. Sabe o que é iniquidade? É um estágio pior do que o pecado. Que o pecado é errar o alvo. Mas nesse nível ainda dá para se arrepender, a pessoa se entristece. Puxa vida, pecou, vacilou. Aí se arrepende, pede perdão e muda. A iniquidade já é um estágio mais avançado. Iniquidade é quando a pessoa peca e já não sente mais tristeza, vergonha, não sente mais. Parece algo comum, né? Algo ali que já se tornou um hábito. Isso é iniquidade. E a Bíblia está dizendo que quanto ao perverso, as suas iniquidades o prenderão. Deus não quer você, Deus não te chamou para viver uma vida presa. Mas o Senhor te chamou para liberdade, para você caminhar, para você correr, para você avançar. O Senhor não quer você estagnado na sua vida. Você já parou para pensar? Já parou para analisar como é que está a tua vida? Como é que estão as outras pessoas? Pessoas que estão permanecendo firmes? Onde é que elas estão? O que elas estão conquistando? E você, será que você está paralisado? Há tanto tempo na igreja, não tem crescimento, não tem frutos. Há tanto tempo naquele trabalho, na mesma. E outras áreas da vida, o desejo de Deus é que você cresça, é que você frutifique e que você dê muito fruto em todos os níveis. Não estou falando só da vida espiritual, gente. Deus quer que você prospere financeiramente também. Deus quer que você prospere intelectualmente também, se torne uma pessoa mais sábia, com mais conhecimento, com mais capacidade, com mais habilidades. O Senhor tem isso para mim e para você. Então, não siga aqui como os perversos, né? Quanto ao perverso, as suas iniquidades o prenderão e com as cordas do seu próprio pecado será detido. Mas isso não é para você. Isso não é o desejo de Deus para você. Versículo 23. Ele morrerá pela falta de disciplina e pela sua muita loucura. Perdido, cambaleia. Outra coisa aqui interessante, gente. Disciplina. Disciplina é algo que muitas pessoas falam como algo ruim. Disciplina tem a ver com rotina, né? Disciplina tem a ver com obediência de regras. E muitas pessoas estão aprendendo a serem contrárias, a rejeitarem regra. Ah, é rotina, o casamento tem que sair da rotina. Não, o casamento tem que ter uma boa rotina. Rotina de palavras de amor, rotina de surpresa de amor, rotina de fidelidade, rotina de alegria no lar, rotina de respeito, rotina de compreensão. Para de estar replicando coisas. Às vezes te ouve uma coisa, acho tão bonito, né? Ai, tem que sair da rotina. Não, tem que entrar na rotina, mas uma rotina boa, uma disciplina correta, de acordo com os padrões que o Senhor tem nos ensinado, que a palavra tem nos ensinado. Disciplina é algo que as pessoas de alta performance vivem. Quer olhar um atleta que ganha, um recordista aí, que ganha um monte de medalha de ouro? Olha para a vida dessa pessoa. Por que que ele tem êxito? Por que que ele tem sucesso? Por que que ele vence? Por que que ele chega em primeiro lugar? Porque ele tem rotina. Rotina de sucesso. Porque ele tem disciplina. Muitas vezes quer comer aquela coisa gostosinha, mas não come. Muitas vezes queria descansar mais um pouco, mas não descansa. Vai lá e faz o que tem que fazer. Não faz só aquilo que lhe agrada, faz o que tem que ser feito.
Aí sabe qual é o resultado de uma vida assim? Sucesso, primeiro lugar, medalha, vitória. Deus quer te dar medalha, Deus quer te dar vitória. E o Senhor, através da sua palavra, tem nos ensinado isso. Agora a pessoa não quer rotina. Ai, não gosto de rotina. Não gosto, eu sou indisciplinado mesmo. Tem pessoas que falam assim, né? Em nome de Jesus, disciplina é coisa boa. Não é para te prender e te dar uma vida chata, não. É para te dar êxito, te dar sucesso. Só que o sucesso é uma trajetória. O êxito é uma trajetória. O fracasso também. O fracasso também é uma trajetória. Todo dia a pessoa come errado, todo dia a pessoa fica descansando, descansando, com preguiça de fazer o que tem que ser feito, né? Empurrando com a barriga, procrastinando. Tem um resultado disso também. Pessoas que vivem assim continuam na mesma e a tendência é diminuir. A tendência é ter um resultado pior a cada dia. E as pessoas que são disciplinadas, as pessoas que têm uma rotina de excelência, rotina de falar com Deus todos os dias, rotina de tratar as pessoas com consideração, rotina de falar a verdade, rotina de fazer o bem, de ajudar o próximo, rotina de dar atenção para sua família, de dar atenção aos seus filhos. Por que que vai dar atenção, vai quebrar a rotina, vai dar atenção só quando o filho está dando problema? Não, tenha isso como uma rotina, rotina de dizer eu te amo. Dizer eu te amo para os seus filhos, dizer eu te amo para o seu cônjuge, dizer eu te amo para os seus pais. Conselhos de Provérbios 5. Amém. Que essa palavra entre no teu coração. Que você venha refletir. Pensa sobre isso. Toma uma decisão hoje de ter uma vida melhor. De absorver essa palavra. E de receber as bênçãos de Deus. De conquistar a tua medalha, de conquistar o teu troféu, de conquistar a tua vitória. Deus tem isso, gente, Deus tem isso para nós, aqui na terra também. Então receba a bênção do Senhor, que o Senhor te fortaleça poderosamente. E que esses conselhos abram a sua mente, entrem no seu coração e que eles venham para fora através das suas atitudes, das suas palavras. Amém? A gente vai rapidinho para o intervalo, no próximo bloco vamos orar juntos. Ok? Vamos interceder pelo seu pedido de oração. Volto já. Obrigada pela sua participação. Nós vamos ler agora algumas e vamos orar juntos, ok? A Emily está aqui dando um bom dia para o programa Abrindo a Bíblia. Bom dia para você também. A Sheila Lima também dando bom dia, pedindo oração por ela, pois vai começar o estágio da faculdade e pede bom ânimo e sabedoria. Um grande beijo. Amo esse programa maravilhoso. Sheila, Deus te abençoe, querida. Dá ouvidos à sabedoria. Esteja atento a isso. E eu libero uma palavra de vitória sobre a tua vida. Vai dar tudo certo. Dê o seu melhor. Faça o seu melhor ali naquele estágio. Deus vai honrar você, tá bom? A Lenizete Farias está aqui dando a paz do Senhor. Amo o programa, tenho aprendido muito. E Deus tem falado muito ao coração dela. Que Deus abençoe mais e mais. Amém, querida. Você também. A Elda Stefani Silva está aqui dando o seu bom dia. E está falando assim, pastora, preciso muito de uma oração. Ela fala aqui que é obreira, mas as forças estão se acabando. Então ela pede oração, ela fala que mudou de igreja e ficou assim. Elda, mas você já perguntou de Deus se era para mudar mesmo de igreja? Dá uma pensada nisso, querida, tá bom? A gente vai orar por você sim. Busque esse fortalecimento e pergunte de Deus. Sempre, tudo que você for fazer, peça direção do Espírito Santo de Deus, ok? A Rayane, bom dia, pastora abençoada, não perco um dia esse programa. Que maravilha, Rayane, que você tira esse tempo todos os dias para estar sendo alimentada, né? Isso é maravilhoso. A Mirlene também está por aqui, paz, pastora, palavra edificante, que possamos buscar mais a palavra de Deus e ter mais sabedoria, amém.
A Neide está pedindo oração por Laís, que está fazendo um aninho hoje. Parabéns para Laís. Um beijo. Tá bom? Deus abençoe. E a Luciana está dando a paz do Senhor, pedindo oração por uma porta de emprego para a filha e pela vida espiritual dela. Ok? Chegou mais um. Deixa eu ver aqui. Chegou mais uma participação também. Rapidinho. E a William Neide Feitosa, bom dia. Lindo programa, aprendendo muito com a palavra de Deus. Amém. Temos umas outras participações aqui por telefone, mas vamos orar, ok? Pai, em nome de Jesus, eu te apresento neste momento, Senhor, cada pedido de oração, de fortalecimento, de direcionamento, Senhor, de cura, de portas abertas. Pai, nós oramos como igreja em concordância, como a tua palavra diz, que tudo aquilo que for ligado na terra será ligado no céu. E neste momento, como igreja, Pai, nós ligamos e concordamos com a vitória do teu povo, com direcionamento, com sabedoria, Pai, com a tua graça sobre a vida de cada um dos teus filhos, sobre cada casamento, sobre cada família, Senhor. Neste momento eu te peço, Senhor, a tua bênção, no poderoso e santo nome de Jesus. Amém. Amém. Muito obrigada pela companhia, pelo carinho de todos vocês. Um dia maravilhoso de vitória na presença do Senhor. E até o próximo programa, se Deus assim permitir.